Fala galera, eu sou a Letícia Marques, repórter aqui no canal da S1 Live e hoje eu tô aqui pra gente falar um pouquinho de Flamengo. O rubro-negro foi até a Argentina e empatou por 2x2 com o Talleres pela quarta rodada da fase de grupos da Libertadores. Com esse empate, o Flamengo chega a 10 pontos na competição e tem a classificação aí às oitavas já encaminhada. Bem verdade que se tivesse vencido, seria muito melhor para o ranking na colocação geral, né? Que dá vantagem para decidir os mata-matas em casa. Mas o rubro-negro não conseguiu, então sai atrás nessa briga. Para falar um pouquinho da partida, o Flamengo teve um primeiro tempo muito abaixo do desejado. O zagueiro Pablo sai com dores, né? A gente não pode tratar como lesão porque ainda não realizou o exame, mas o Pablo deixou o gramado com dores e a partir disso, Andreas Pereira entrou na equipe, foi a escolha de Paulo Souza. Nesse momento, o Willian Arão joga recuado como zagueiro, né? Ali, como ele já tá um pouquinho acostumado, camisa 5, e acaba cometendo uma falha individual que resultou no primeiro gol do Talleres. A partir daí, o Flamengo precisa correr atrás do resultado. Como eu disse, não fez um bom primeiro tempo, não conseguiu chutar no gol do adversário. Mas o segundo tempo, a situação melhorou um pouquinho. Paulo Souza fez algumas modificações e a equipe começou a funcionar. Flamengo conseguiu o empate. Uma boa jogada do Arrascaeta e também o gol decisivo foi do Pedro. O segundo gol do Flamengo foi do Pedro, o gol que dá o empate, mas na verdade com um passe muito bonito do Gabigol, como a gente gosta de ver, né, essa dupla, a gente gosta de ver, né, essa dupla Gabigol e Pedro sendo entrosada aí, foi o que aconteceu nessa partida e com esse entrosamento o Flamengo conseguiu um respiro, conseguiu o segundo gol e esse 2x2 trazendo na bagagem pelo menos um ponto da Argentina. Fala galera da S1 Live, estou aqui para trazer as últimas informações do futebol brasileiro e do futebol mundial. Mas antes, quero deixar uma dica para vocês. Peço encarecidamente, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação e deixa o like, porque é muito importante para a gente, galera. É muito importante para o crescimento do nosso canal e também para te ajudar a ficar ligado em todas as informações do futebol brasileiro e também do futebol mundial. A gente vai começar falando sobre esse jogaço e essa virada do Real Madrid contra o Manchester City e a vaga garantida na final da Champions League. Mas antes também vou passar um recado para vocês. A S1 Live tem o clube de membros. É só você baixar o nosso aplicativo, vai lá na Apple Store ou na Play Store. Baixe o aplicativo da S1 Live, você vai lá na aba Clube S1 Live já no aplicativo e você vai ter acesso aos nossos planos. Por apenas R$ 9,90 você se torna um membro, se torna um assinante e já participa de todos os benefícios que o clube de membros dá a você assinante. Por exemplo, essa semana teremos mais um sorteio para a galera do Clube de Membros. Nós temos o bolão premiando o primeiro colocado com R$ 300, o segundo colocado com 150 e o terceiro colocado com R$ 50, galera. Então, se inscreve, assina o nosso Clube de Membros que você vai estar dando uma super moral para a gente e também vai estar, ó, recebendo vários prêmios, hein? Quem sabe você não participa agora desse sorteio e já ganha um prêmio. E é claro que a gente começa falando desse jogaço entre Real Madrid e Manchester City. O time espanhol precisava da vitória contra o clube inglês, contra a equipe de Guardiola, e eles conseguiram. E o nome de um brasileiro, Rodrigo, que brilhou nessa semifinal da Champions. Inclusive, o Rodrigo, que marcou dois dos três gols do Real Madrid nessa partida, bateu ainda mais um recorde. O Rodrigo se tornou o primeiro jogador na história da Champions League a fazer dois gols nos acréscimos do segundo tempo em um mata-mata da competição. Então, além de ter contribuído muito para essa vaga garantida do Real Madrid na final da Champions League, o Rodrigo também bateu mais um recorde. Além do Rodrigo, Vinícius Júnior também fez mais uma grande atuação e saiu muito ovacionado quando foi substituído. Com a vaga garantida na final, Real Madrid e Liverpool se enfrentam no dia 28 de maio. E uma outra informação: o Real Madrid chega à sua 17ª do segundo tempo em um mata-mata da competição. Então, além de ter contribuído muito para essa vaga garantida do Real Madrid na final da Champions League,
o Rodrigo também bateu mais um recorde. Além do Rodrigo, Vinícius Júnior também fez mais uma grande atuação e saiu muito ovacionado quando foi substituído. Com a vaga garantida na final, Real Madrid e Liverpool se enfrentam no dia 28 de maio. E uma outra informação, o Real Madrid chega à sua 17ª final e tenta o seu 14º título na Champions League. É o maior recordista da competição. E o Luiz Felipe Scolari é o novo técnico do Atlético Paranaense. O treinador chega ao comando da equipe após a demissão do Fábio Carilli, que foi demitido após 21 dias de trabalho no comando da equipe do Atlético Paranaense. O presidente Petralha decidiu por demissão do Fábio Carilli e as conversas com o Felipe Scolari avançaram muito. Inclusive, o treinador já foi anunciado pelas redes sociais e chega para comandar a equipe do Atlético Paranaense. E de acordo com as informações da repórter Nádia da Rede Globo, Atlético Paranaense e Filipão assinaram um contrato que termina até o fim do ano. Então, é um contrato curto, mas que pode, inclusive, aumentar esse vínculo. Essa é a informação que a gente pode trazer para vocês.